chave é pra passear. A gente come no shopping, pra onde a gente achar. Comi os bichos estranhos, com um tal de gente, até que tava gostoso. Mas eu prefiro a espinha. É o presidiário da Santa Faria. Quanta alegria! A minha felicidade é o presidiário da Santa Faria. Chopis Centis é muito legalzinho, pra levar as namoradas e dar uns rolezinhos. Quando eu estou no trabalho, não vejo a hora de descer dos andares pra pegar um cinema. Yeah.